Nissim, hein? Agora sim, hein? Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Curtis Previdos. Galera, esse vídeo aqui vai ficar bem quieto, porque eu tô jogando sozinho. E jogar sozinho você tem que ficar meio que em silêncio, porque pra poder prestar atenção nas coisas ao redor. Quando você tá jogando em mais de um, fica mais fácil de ver. O Pedro tá jogando DayZ, a internet dele tava ruim, ele não tinha como jogar aqui. Então eu entrei naquele site que eu sempre entro pra pegar server, e achei esse server, tá na descrição. E resolvi fazer um PVP nele. E galera, o vídeo vai ser curto, mas fazia tempo que eu não sentia esse nervosismo de matar alguém. Beleza? Então bora pro vídeo, pra vocês. Filha da puta. Agora você tem um inimigo, cara. Esse tiro.
Chamber. Ai, ai, ai. Não consigo pegar mais nada. Cara, Teta, vou tomar banho, já me irritei com esse negócio já. Demorou, Piau, acabei de matar um Timber aqui. Peguei uma Timber. Tô com 25 de vida. Nossa, minha internet tá uma bosta. Pera aí, Piau, um minuto. Se eu conseguir chegar, eu consigo vazar. Demorou.
Ah, não bota fé que eu fiz isso. Matei o panda. Cheguei a ver o amigo dele. Merda! Tô vendo. Nossa senhora, tem muito loot lá em cima. Nasci. Já nasceu aqui, velho. Puta que pariu, agora ferrou. Tem que chegar logo lá em cima, pegar alguma arma e matar eles. Caralho, não chegaram ainda.
deslogar aqui, espera. Galera, fechamos o vídeo por aqui. É. Seguinte, eu fui naquela árvore, desloguei. É, loguei com a minha outra conta e tentei voltar a pegar o resto do loot. E pra esperar também o Pedro logar pra começar o PVP com ele. É, pra gente começar a gravar o Tetas Matando. Só que daí o Pedro logou, ele tava com muito lag, a internet dele tava uma bosta. Ele tava puto já com isso. E acabou que ele não conseguia matar ninguém, porque os caras teletransportavam na frente dele. Então a gente resolveu deslogar e gravar outra hora. Ou seja, acho que hoje a gente vai gravar nesse server, ou talvez no outro server que eu jogo geralmente. Esse server tá na descrição do vídeo. É só pegar o IP, a porta e entrar lá. O server é bom. No final, na hora que a gente tava indo deslogar, a gente resolveu deslogar mesmo porque tava falando que tinha hack. Não sei, não vi o cara, se o cara era hack, o cara tava matando todo mundo na marreta. Então a gente decidiu deslogar. E vocês viram, galera, eu fiz tudo isso sozinho, eu deixei o vídeo longo pra caramba. Ficou longo, nesse sentido, tipo de eu andando muito, eu nadando, tudo mais, que geralmente eu corto essas partes. Pra vocês verem que não é hack, que eu não uso hack, porque provavelmente os caras, acho que eu matei eles, ficaram perguntando, what the fuck? E ficaram me xingando depois. É, eles provavelmente acham que eu sou hacker, não sei. Mas pra poder ver, a galera poder ver que não é difícil o jogo. O jogo não é difícil, só você não desistir. Vocês viram que eu morri ali, voltei, peguei meu loot, morri de volta, voltei, peguei meu loot de volta e consegui sair bem, beleza? Então é isso, espero que vocês loguem amanhã no server pra gente jogar junto. Hoje, né, no caso, no vídeo. E é isso, beleza, galera? Eu deixo avisado, quando eu for logar no server, geralmente eu tô logando de madrugada, vou tentar logar de tarde pra jogar com a galera, beleza? Então é isso, eu vou tentar falar com o dono do server, daquele outro server que eu jogo, vou tentar falar com ele pra poder divulgar, porque eu não tava jogando nele, porque eu entrei à noite nele e tava vazio, tinha 3 players só, então daí não tem como fazer PVP. Vou tentar falar com o cara pra gente poder divulgar aqui no canal, divulgar pra galera aí que joga, que curte o canal, pra poder jogar lá também, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal, favorito do vídeo, compartilhe nas suas redes sociais se for possível. E até o próximo vídeo, galera. Aquele abraço e fui!